Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui mais uma vez pra gravar um vídeo, que esse vídeo é Trollando versus Trollando, alguma coisa assim. Eu vou trollar a minha amiga de novo, gente. Só que, tipo, eu vou falar pra ela que ela tá me trollando. Assim. Ela falou bem assim pra mim. Aqui não tá mostrando, mas eu apaguei. Ela falou assim: você fez um vídeo no canal? Eu falei: fiz 3, vai lá ver. Aí eu coloquei essa carinha, ela pegou e falou assim: como é que faz isso? Eu falei: faz o quê? Ela falou: isso. Onde que você coloca para escolher um emoji? Ela que tem. Ela, aonde? Aí eu falei: cara, você tá me trollando, né? Ela: não, velho. Eu acho que ela queria falar velho. Eu coloquei essa carinha. Eu estou desconfiada de alguma coisa. Gente, eu tô trollando ela. Aí ela pegou e falou assim: como que eu ia te trollar se eu nem sei o que te trollar? Aí eu falei: ela kkk. Aí eu falei que sei. Vamos ver o que ela vai responder. Olha, visualizou minha mensagem. Clicou. Vamos esperar, caramba. Ela não tá me respondendo. Vamos fazer alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Que tal? Vamos ver assim. Eu vou falar que eu tropecei e ralei o joelho. Gente, não sei como escrever essa palavra, mas eu vou escrever aqui do meu jeito. Tropecei e ralei. Eu falei assim: velho, eu tropecei e ralei o joelho. E está ardendo muito. Vamos ver, ela tá digitando, gente. Eu vou lá aqui, gente, ó. Eu sei que a minha casa é grama. Tem grama. Mas tem pedra. Pra quando o carro passar. E eu tropecei em uma delas. E bati o joelho na pedra quebrada. Gente, vamos ver, ó. Eu fiz assim, ó. Eu sei que a minha casa tem grama,
mas tem pedra para quando o carro passar. E eu tropecei em uma delas e bati o joelho na pedra quebrada. Gente, tá muito legal trollar ela, gente. Vamos ver se ela tá digitando, gente. Ela vai digitar, gente. Aí eu falei, por que você mandou emoji de sorriso? Eu vou abrir o jogo com a minha outra colega. Camila, eu estou trollando Samira. Samira. Não fala nada. Vamos ver o que ela vai responder. Agora eu vou abrir o jogo com ela. Samira, estou te trollando. Dá um oi pro meu canal. Vamos ver a reação dela. Vou ver o que ela vai falar. Eu estou conversando com ela. Eu estou conversando com ela. Gente, ela falou, eu tô acreditando. Só que eu acho que ela quer dizer, eu não tô acreditando. Você tá de brincadeira. Aí ela falou, velho, você tá de brincadeira com minha cara. Nossa, ela falou assim. Obrigada. Gente, então foi isso o vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscreva no meu canal. Um beijão e até os próximos vídeos. Tchau. E coloque aqui nos comentários o que você achou sobre o vídeo. Gente, ela respondeu aqui antes de dar tchau. Ela falou assim, oi, gente. Ela deu um oi pra vocês, gente. Então, tchau.